E aí galera, tudo bem? Aqui é o Garcia, como é que vocês estão? Eu espero que bem. Hoje eu tô muito animado, porque simplesmente eu vou contar para vocês os planos e as atualizações que o setup vai sofrer. E inclusive, enquanto eu ia me preparar para gravar esse vídeo, chegou a última peça que faltava. É assim, galera. O vídeo vai ser só para mostrar realmente isso, falar um pouquinho para vocês o que que eu tô planejando, o que que vai acontecer. Então é um vídeo curto, só para não deixar vocês aí sem atualizações, né, do que eu tô planejando para o canal. E eu quero muito que vocês façam parte disso, então não deixa de se inscrever, curte o vídeo, porque com certeza vamos ter vídeos incríveis aí pela frente. E eu espero e conto com vocês nessas mudanças, pessoal. Já tinha feito um vídeo falando que eu ia mudar, né, algumas coisas aqui no meu PC Gamer, no meu setup. E a mais importante delas é justamente o próprio PC. Então, o que que eu tinha planejado, tá? Eu planejei trocar o gabinete do PC. Eu pensei em trocar também as fans, o water cooler e o cabo que vai ali da alimentação, tá? Então, para fazer essas mudanças, eu importei essas fans da Aigo, que é a R12 Pro. Eu comprei 7 fans dessas e a minha ideia é colocar 3 aqui na frente, 3 embaixo, uma aqui no canto, aí daria 7. E em cima vai o water cooler com mais 3 fans, que inclusive é o water cooler que tá aqui nessa caixa da Kabum. Eu já abri para ver se tava tudo certo, mas eu vou mostrar aqui para vocês também, tá? Seguindo aqui, eu também importei esses cabos eslivas de força. Então a ideia aqui é colocar no meu setup, que vai ser um setup full black, né? Inclusive esqueci de falar, mas essas fans também são na cor preta, tá? Então vai ser um setup full black. Isso aqui tem um RGB infinito que eu acho bem bonito, tá bom? Então vou deixar o link de tudo na descrição. E para combinar com elas, eu comprei esse cabo eslivo que é na cor branco e preto, porque eu acho que vai dar um destaque, né? Por mais que seja full black, ter um pouquinho de branco junto, eu acho que vai ficar legal. E aqui eu tenho então o water cooler que eu vou colocar nesse PC. E galera, olha o water cooler que vamos ter no PC. Simplesmente um Lianli Galahad 360 RGB na cor black. E sim, galera, eu acho que esse daqui era o water cooler que eu mais sonhava em ter e conseguir trazer isso para o PC e mostrar. Eu acho que é uma experiência única que eu estou vivendo, então fico muito feliz de poder compartilhar e mostrar para vocês também que se interessam por esse water cooler, como que vai funcionar. Qual que é a minha ideia? Antes de fazer essas trocas, eu vou gravar alguns testes no MSI Afterburner, mostrando aí o desempenho em jogos e o quanto que chega aí o meu processador, como é que tá a questão da temperatura dele. E vamos gravar depois que eu fizer as trocas, tá? Um comparativo com esse daqui. Eu acho que vai ficar muito legal para vocês terem ideia da diferença de um water cooler, né? Que é considerado aí custo-benefício, que é esse da Dex, que ele tem 240 mm, para um da Lianli Galahad 360 mm. E cara, eu tô muito ansioso para mostrar isso para vocês. Preciso fazer essas gravações antes, né? Porque senão depois não vai adiantar. Por último e não menos importante, simplesmente o gabinete dos meus sonhos, galera. Esse daqui, galera, é basicamente o gabinete que eu tô namorando já tem aí uns 3 meses. Eu tô olhando o preço dele o tempo todo. Eu tinha esperança aí que na Black Friday eu conseguisse uma promoção muito boa e eu consegui, tá? Tanto no gabinete quanto no water cooler eu consegui promoções incríveis. Inclusive esse water cooler aqui eu peguei num open box da Kabum, que para quem não sabe, são produtos aí que já foram abertos, às vezes a caixa tá um pouquinho rasurada, tem algum tipo de problema nesse sentido, né, que envolve mais a caixa, mas o produto em si ele tem boas condições, então por isso que eu adquiri, tá? Eu acho super importante deixar isso claro, peguei um preço bem legal. E o gabinete, eu também consegui uma promoção muito boa, aqui no caso foi na Terabyte. Esse gabinete aqui, galera, eu não vou abrir a caixa pelo seguinte: eu vou ficar sem o PC durante alguns dias, tá? Eu vou ter que levar ele para um técnico na minha confiança para fazer toda a montagem. Eu sei, pessoal, que muitas pessoas podem comentar que
fazem a montagem do PC, que não é tão complicado, eu entendo isso. Algumas coisas eu sei fazer, só que no meu dia a dia atual, eu não tenho tempo, não tenho condições, né, de parar para fazer isso. Assim, querendo ou não, pode acontecer diversos tipos de situações para me atrapalhar, para atrasar aí na hora de montar. Então, eu não quero correr esse risco, eu prefiro aí pagar um profissional para fazer essa montagem para mim. Pesquisei bastante, encontrei uma pessoa que vai fazer essa montagem. E eu tenho certeza que vai ficar incrível, tá? Eu pensei em tudo aqui, né, em relação a essa mudança no PC. E esse gabinete depois eu posso trazer um vídeo detalhando, né, em relação a ele. Mas como eu vou levar todas essas peças e o meu outro gabinete para esse profissional, eu vou preferir manter na caixa, tá? Porque como ele tem algumas partes de vidro nas laterais e na frente, eu acho mais seguro deixar na caixa que ele veio, para que eu não tenha nenhum risco aí na hora de levar e acontecer um acidente, tá bom, pessoal? É basicamente isso que eu quero fazer aí nos próximos dias. Vou ficar sem o computador por um tempo, porém, galera, a ideia não é que vocês fiquem sem vídeos, tá? Eu trouxe recentemente um PC Gamer aí que eu deixei mais de um ano, que é o da minha esposa, que é um PC Gamer custo-benefício, e eu vou adotar ele como o PC Gamer custo-benefício do canal, até porque eu entendo que o PC Gamer, ele já é um PC aí avançado em relação à situação atual dele, e com certeza vai elevar ainda mais o nível, né, nos próximos dias. Porém, o PC Gamer da minha esposa, ele é mais custo-benefício, então a minha ideia é trazer vídeos em relação a ele, fazendo alguns testes de jogos, para que, óbvio, eu consiga atingir aí diversos públicos. A minha ideia é mostrar o meu dia a dia, mostrar o setup, e eu quero poder contar com um público aí que quer sim ter o seu setup, mas quer começar com peças mais custo-benefício, né? Às vezes não é nem questão disso, às vezes a pessoa simplesmente quer jogar alguns jogos mais leves, como por exemplo Valorant, CSGO, que não precisa de um hardware tão potente. Se você é uma dessas pessoas que tem intenção de montar um PC Gamer, mas não tá olhando aí para algo muito pesado, muito forte, deixa aí nos comentários o jogo que você quer que eu teste nesse PC Gamer custo-benefício. Deixa aí nos comentários se tem algum hardware que você gostaria que eu trouxesse para esse PC custo-benefício, porque eu vou gravar para vocês, eu vou trazer aqui no canal. Assim que ficar pronto meu PC Gamer, eu vou soltar um vídeo basicamente atualizando o meu setup. E eu acredito que vai ser o vídeo do meu setup dos sonhos, né? Porque com certeza esse daqui é o setup que eu imaginava. Eu sempre quis ter um setup full black, né? Eu sei que muitas pessoas preferem o branco, mas no meu caso eu gosto muito do full black. Na verdade, eu prefiro um setup black, mas que tem alguns detalhes em branco, como os periféricos, do que um setup totalmente branco, tá? Não é bem o estilo que eu gosto, mas é isso que eu quero trazer para vocês, pessoal. Então, galera, eu só digo para vocês uma coisa. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se você está ansioso para ver essas mudanças assim como eu estou, eu peço gentilmente que você se inscreva no canal, curte o vídeo para ajudar. Eu vou ficando por aqui. Um bom descanso para vocês e um abraço.